Tem de novo, viu? Mali resolveu uma parada do Dr. Rico de novo. Ele não faz nada sem jeito. A camisa quase não tá amassada não, graças a Deus. Alô, é do lado do ar. Tá raiando piseiro diferente. Todo parceiro que entra. Pedra se encontrando, né? Quando as pedras se encontram, sucesso que tem é fama. No repente improvisar, só pense na vaqueirama e nos boi que vai correndo pra Hugo que tira as fama. Pega arrochado! Pega arrochado! É moído, viu? Mais uma luta. Se encontra um boi. Me avistaram dois castanhos ali pra frente. Tem que pegar de mão. Mata aqui, não tem quem pegue não. Sair, não sai. Vamos lá, vai vendo, vai vendo. Esse vídeo aqui eu vou postar no Vaquejado na Base. Vou postar no meu mesmo, não, em divulgações não. Isso é pro Vaquejado na Base. E aproveitando o ensejo, você que não se inscreveu no nosso canal ainda, meu novo canal é Amor à Viola. É esse canal aqui que tá aparecendo aqui. Essa logomarcazinha. A descrição do novo canal tá logo embaixo, na descrição desse mesmo vídeo. Vai lá, acompanha você que é fã da cultura do repente, do violeiro, da viola. Fica por dentro, bichão. Se atualiza, vai se atualizando. Vamos bater os 1000 inscritos aí, conto com a sua ajuda. Valeu? Vai vendo aí, os vídeos do boiota eu vou mandando aqui pra vocês. Neste tanto tem boi na corda. Dá com é que neste tanto eu tá dois gritos de gado. Ei, moleque! Ei, moleque, cachorro! Nome é calmo. Ô filho do cabrão! É o boi mais que perigoso aqui, é esse aqui. Esse aqui, mano. Filho do cabrão. Esse canto aqui é ruim, né? Passar a boca, vamos olhar a cara. A perna do riacho. Vai ficar um pouco. É pra estar aqui pra frente. A moitada. É só quem já foi pra peia cedo. Bichão bruto. Chega mais perto aqui pra mostrar pra vocês. Olha lá. Não aguentou a pisada não, bichão. Vamos pra mais, vamos pra mais. Ei, doutor Rico, esse boiote que dá trabalho. Eu nem gosto. Vai vendo. Ali no campo de mata aqui, ó. Ali. Vai, dá um grito daquele grito lá. Segura aqui um outro aí. Você! Os gados pra cá pra amarrar no boi! Não é por nada não. Não tô escutando grito, desceu ninguém mais. Já tô no oco do mundo. Atrás desses boi velho. Atrás de Marlon. Cheio de ponta. Alô, Marlon. Paiouro, certeza foi roubar peixe no cumbi hoje. Certeza. Pra não estar aqui nessa ruaça. Vou pegar descendo aqui pro caminho. Cabeça baixa. Mas você não se inscreveu no canal ainda. Nem deixou aquele like nesse vídeo. Tanto sofrimento meu, ó. Isso aqui não é água do riacho mais não, a água do riacho já ficou pra trás. Que é suor mesmo. Essas botas de borracha, tô vendo que eu vou tomar um cangapé neste instante. Semana atrasada nós fomos atrás de um boi. Tava dentro de umas lamas, nos riachos velho. Hoje tá tudo seco. Eu vim de bota de borracha, a horinha. Pra frente, vamos pra frente. Vocês não sabem nem qual é a minha agonia pra achar esses boi logo pra resolver esses boiotes.
Mandaram trazer umas carnes, um negócio, uns guaraná que não ofende. Uma cervejada. Quando resolvi os boi aqui, sentar, né? Uma sombra. E ver o que faz da vida. É só correr não, a vida toda também não. E nasci pelado, já tô vestido. Ainda mais da grife, da rainha, ó. Vai vendo. Vou trabalhar a vida toda. Essa também é bagunçado não. Tô começando a concordar com quem diz que boi bom é boi na brasa. Tá doido? E esses bois estão dando menos trabalho hoje, acho que foi porque bebia da melancia, mas nininho não veio. Nininho não, Nandinho. Olha, falei o nome da fera, nem instante o boi cai tudo. Olha o boi aqui. Olha o boi aqui, ó. Olha o boi aqui, ó. Olha o boi preto aqui. Descendo pra cerca. Boi preto cá! Boi preto cá! Outro preso passou na minha frente lá pra cerca. Hã? Outro passou caminhando na minha frente pra cerca. Vamos derrubar o boi, vamos. Você tá amarrado aí o cavalo, seu Messias. O boi vai puxar o seu, sai e cai aí. Passou, passou. Oi. Já tá voltando. Esse é que ele botou? É. Não for, vai. É, pô. E cadê o outro agora? Se eu não morrer hoje, não morro mais não. Tem que tirar o carro por fora, porque o lote tira em cima e não passa não. O carro que não tem costume não passa não. Mas menino, agora o velhinho, eu não sei o nome. Ele não vai calado. Eu mais vado, eu digo, um boi aí, eu carrego um boi. Vem aí, meu velho, sai. Ei, vida enganosa aí. Minha vovó me contava que possuía um vizinho que saiu com a esposa para a casa dos padrinhos para um pequeno passeio e um filho de um ano e meio ficou dormindo sozinho. Deixo também um cachorro que era de confiança, desses que estão amarrado lá. Deu foi bom a pega do boi. Ela é um 6, 7. Não, 6, tem um amarrado pra pular. Outro tão rindo ali barro lá pra festa da peste. Já comemos o que tinha pra comer, tem uma cachaçinha aqui ainda. Né, parei? A garrafinha d'água que secou, foram pegar num tanque, ver se tem um resto. E eu tô aqui no mil, já vou andar com as pigas de mil. Olha a pieguinha. Aí vai, bota em cima da. Nada, vai aqui dentro da brasa, caça mais ligeiro. Que é só pecado mesmo. Vou apoiar uma latinha, que não ofenda ninguém. Vamos ver o que é que dá. Ali. Pisar é ali. Desde quando nós chegou da boiada, ele mastiga. Tá que nem racavela remoendo. Agora tô numa piega com o boi. E só Deus, é para, vai vendo. Fica quieto. Olha lá, olha lá. Deixa
deixa eu ver o que, que tá acontecendo. Deixei o meu mil pra trás. Deixei a Santa com o outro lá. Olha lá. Parece uma procissão, né? A procissão! Vai! Vá! Vá! Vai me puxando! Volta! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, Cássio! Peste dormiu já acabou de novo! Não presta pra nada aí, mais! Ó a minha moto! Ó a minha moto! Ai, pai, cadê, pai? Grita, velho! Ó a minha motinha, pai! Farege avança, que tanto solto servia de um verdadeiro vigia pra morada e a criança.